TV PRTB, mais uma vez com você e os comentários da semana. Hoje vamos fazer aqui um jogralzinho, né? Vamos começar aqui os comentários no jornal O Globo. Olha aqui, gente. Muito interessante essa página do Globo de hoje, terça-feira, hein? 25 de fevereiro. Veja bem aqui que muito interessante vejo nessa caricatura, né? Do... um rir ri pro povo rir, hein? Do Chico, hein? Muito interessante, olha. Aqui, nosso Disseu com um Genuíno, né? Lá escondendo o né? Em cima da vaquinha, né? Pegaram a vaquinha, hein? E todo mundo se deu bem, né? Olha vale bem aqui, Joaquim Barbosa, já cansei. Estou indo embora, hein? <laughs> e Amirio Belchior, muito interessante, confundiu o nome da Dilma. Presidenta Dilma por presidente Lula, hein? Não perdeu o cargo ainda, porque eu acho que ela é muito forte, aí Aqui para nós, hein? Olha. E o Lobão, hein? De cueca na mão. O Lobão não explicou até hoje o apagão. É brincadeira, Lobão, ministro das Minas <laughs> e Energia. E a turma dos 150 lá do Marcelo Freixo. Os Black Blocks ganhando 150 por passeata, por carreata, hein? Foram pegos com a boca na botija. E Lá no Rio de Janeiro. Queimaram o e levaram, né? Quem está chegando de paraquedas aqui? O Eduardo Azeredo, gente, hein? Está fazendo, está juntando-se a turma do mensalão, não é? É o Trensalão Mineiro, hein? Aliás, Trensalão não, é o Mensalão Mineiro. O Trensalão aqui de São Paulo. Quer dizer, essa turma toda aqui, gente, né? Então, realmente, para bigurilo. E aí eu começo então os comentários do nosso Globo, hein? Isso aqui foi uma página na antes, na praticamente, na praticamente de uma casa, exatamente na primeira página onde tudo que faltava, hein? Lei mais dura por conta mascarados, até que enfim, hein? até que enfim, o congresso através do Romero Jucá está prevendo a lei duríssima, hein? Contra os mascarados Black Blocks. Barbosa determina que, determina que genuína ser submetido a novo exame médico. O homem está querendo sair mesmo, hein? Todo jeito. Barbosa está lá segurando e segurando que pode, porque o cara está querendo, está querendo, não quer. Ah, se não, não permitir o Roberto Jefferson também, né? Então, o Roberto Jefferson já cumpre pena, está aqui no jornal também. Está né? feio o negócio, hein? Botando todo mundo em cana. Brasil vai pedir ao governo da Itália extradição de, de pisolado. O pessoal acredita nisso, hein? O Pisolato não vem para cá nunca, sabe por quê? O Batista e nós também não botamos lá para a Itália, então não vou mandar o pisolado para cá. Tem que trocar os dois, hein? Se é que o governo quer? Não sei, né? Banco usado por Maluf devolve 20 milhões de dólares, hein? para quem pegou 500, devolver 20, né? 10%. Nem isso, hein? Pode ficar com a grana Maluf. <laughs> Mas deixa um pouco para a prefeitura, né? Deputado do Castelo de Mar Moreira toma posse hoje na Câmara. Será que ele vai levar a grana que está no castelo? Não sei, né? Disseu pagou multa de 971 mil na sexta. Será que ele queria confiscar o seu Bom, não, já pagou, hein? Campos acusa Dilma de derreter fundamentos macroeconômicos. Meu Deus do céu, essa tese é do Fernando Henrique, hein? Fernando Henrique Campos. Cada dia mais você fica hein? à esquerdinha, mas a esquerdinha com o Tucano. Tucanando, hein? Olha o bico do Tucano, hein, rapaz? Olha lá, hein? Randolfe, pessoal não se alia a Sarney nem a Maluf, não é claro nem eu. <laughs> tá tudo bem, tá tudo bem, Randolfe, tá tudo bem, você está certo, hein. Governo enviará 13 ministros para a Câmara para mutirão é para atender deputados e encerrar insatisfação na base. Por que, que não fez há mais tempo, hein? Tá todo mundo revoltado, não libera a grana lá do, dos, dos né, das emendas, hein? Aí a Dilma agora esqueceu-se que tem em congresso, hein? Comissão de Ética, apura denúncia contra o Manuel Dias. Está feio o negócio, hein? O nosso Manuel Dias e também o Lupe. Lupe Lobo, hein? Para autoridades, folia com probidade. Será que consegue? Bom, vou finalizar aqui o Globo. Projeto que regula protesto, chega esta, esta semana no congresso. Só que o Romero Juca foi mais rápido. PMDB do Roraima. Colocou o seguinte, black blocs na cadeia, sem máscara, né? A polícia pode usar todos os instrumentos contra a bagunça, a badena, e vem Eduardo Cardoso, não, direito sim, tem, para se manifestar o jovem, a polícia só pode usar borrachinha, não pode usar truculência. Que negócio é esse, rapaz? Gilberto Carvalho está sempre por detrás, né? Querendo amenizar a barra para quanto pior, melhor. Vamos parar com isso, hein? Ato contra a Copa, teve 14 jornalistas agredidos, foram 253 aqui em São Paulo presos. A polícia, os ninjas da polícia militar foram lá e não deram ordem. É isso aí. São Paulo registra aumento de violência no início do ano. Maior violência, alquimia, cuidado, alquimia, cuidado. Temos que olhar, então são as páginas praticamente policiais, não vamos aqui tratar nem de Rio, nem de São Paulo, são as páginas nacionais. Não se esquecendo que o Maduro pode cair de Maduro a qualquer momento. Na Rússia, aliás, na Ucrânia, já o governo não se deu bem. Foi embora lá o presidente, o ministro, e lá venceu a liberdade. Termino aqui, então, com mais um comentário do Levi Fidelis sobre o Globo. Um forte abraço, digo, do dia 25 de fevereiro. E até o próximo comentário. Bye! Obrigado.